E aí pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Que o Senhor abençoe a vida de cada uma que tá aqui. Já vai avaliando aí, deixa para depois, não vai que você esquece, né? Que o Senhor abençoe sua vida. Sejam todos bem-vindos à minha casa, à minha família. Seja bem-vindo a esse lar, a essa vida aqui na roça, né? Onde que a gente mostra para vocês a nossa rotina, como que é viver aqui o nosso dia a dia, a nossa realidade, né? Para muitos que perguntam, gente, eu sou do interior de Goiânia. Eu sou goiana, viu? Moro aqui no centro-oeste. Nosso lugar aqui é maravilhoso. E hoje é domingão, hoje é dia das mães. Eu já desejei Feliz das Mães para todos vocês no vídeo anterior, que ficou, ó, você que ficou até o final, você viu que eu desejei, né? E minha família já chegou, meu pai, meu irmão, minha cunhada, falta só minha mãe, que o Sérgio foi na rua limpar uma piscina e ele vai trazer minha mãe, né? Aí vamos passar o nosso dia aqui junto. Eu tô aqui já acendendo aqui o meu lenheiro, o meu fogão a lenha, pra cozinhar um feijão, né? Eles trouxeram carne pra gente assar e vai ser um dia muito gostoso. Eu quero compartilhar com você esse dia de hoje, né? Compartilhar o nosso dia com você. Muito obrigada, gente. Feliz dia das mães, né? Sempre... Todos os dias é nosso dia, é dia dos pais, é dia do cuidador, né? Mas sempre tem um dia específico, que é o dia das mães, o dia dos pais, né? E também o dia do cuidador também, né? E feliz dia das mães para você de novo, atrasado, né? Mas que o Senhor abençoe a nossa vida, nos dá sabedoria, né? Nos dá inteligência pra gente conseguir levando a nossa vida, ensinando esses meninos nossos, né? O Senhor nos agraciou com filhos, ensinando esses meninos nossos no caminho que deve andar, né? O caminho do céu. Que o Senhor abençoe a nossa vida também, a sua vida, que nos dê sabedoria de noite para a gente conseguir, né, ser uma boa mãe, né, ser uma boa esposa. E muitos de vocês também criam os filhos só, né, de alguma maneira você foi abandonada, né, ou ficou viúva, você tá aí sozinha fazendo o papel de pai e mãe, né? Que o Senhor abençoe sua vida e te dá força, te dá sabedoria, te dá... Cascado para depois não me dar trabalho, né? Eu deixava para tirar.
assado. Amém. Segundo, leite condensado. Ô, Micael! E agora vamos de maizena. São 4 colheres. 2, 3. Se você quiser ele mais firme, é só você acrescentar mais maizena, né? Amido de milho. Eu falo maizena, mas é amido de milho. E agora eu vou mexer essa misturinha bem misturadinha aqui, gente, com esse poezinho, pra dissolver tudo. O creme de leite, né? O amido de milho, pra ficar bem lisinho. E aqui o ganache eu vou fazer com o chocolate aqui, né? E vou mostrando pra vocês como que vai ser essa delícia de hoje aqui na roça, gente. Aí, gente, eu tô aqui fazendo um mingauzinho. E vou mexendo com esse coezinho aqui, ó. Até ele criar consistência, cozinhar o amido, né? Pra mim passar pra travessa. Mas tá um sabor, pessoal. Pensa o sabor. Aí o nosso mingau já pegou consistência, o nosso creme, né? Ele precisa cozinhar um pouquinho aí, gente, ó. Vou deixar ele cozinhar pra tirar todo o gosto de amido de milho, né, cru. Pra mim passar pra travessa. Olha que maravilha, gente, ó. Aí fica aquela questão, se você quiser o creme mais durinho, é só você acrescentar mais um pouquinho de amido de milho, viu? Isso aqui é opcional. Aí vou mexer aqui pra não queimar, que essa vasilha é bem fina, né, gente? Aí vou passar pra cá, pra travessa, o creme. Toma. Dá a panela pra minha cunhada raspar. Toma, Micael. Aqui, gente, vou mostrar a minha cunhadinha pra você raspar na panela, igual criança. Ela não deixa não, pessoal. Aí, gente, enquanto ela esfria um pouquinho aqui, eu vou fazer a ganache. Aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse chocolate aqui, ó, cortar um pedaço dele, né, e derreter em banho-maria com um creme de leite, pra mim colocar sobre esse creme aqui, que tá uma delícia, tá um espetáculo de gostoso. Olha, pessoal, cozinhou já os legumes aqui no vapor, gente, eu nunca tinha feito isso, eu peguei e provei, o gosto do legume não sai na água, fica perfeito, né? Porque não sai na água, não sai nada, gente. Mas é muito gostoso. Com certeza, a salada de maionese vai ficar muito saborosa. Eu indico pra você também. Pica pequenininha assim, ó, e cozinha no vapor. Olha que maravilha, gente. Eu já vou tirar agora, né? Pra mim preparar a salada de maionese. Vou pôr minha cunhada pra fazer. Aqui, pessoal, ó. Aí a gente quebrou o chocolate nessa quantidade aqui. E vou colocar esse creme de leite dentro dele e vou derreter isso aqui tudo em banho-maria. Pra mim jogar em cima desse creme maravilhoso aqui. É um creme de leite e agora é só... Vamos derreter chocolate pra gente colocar em cima daquela delícia ali, gente. Tá. Vamos temperar, gente? Eu gostei demais. Olha, ficou a cor natural. Não desbotou a cor, não saiu o gosto, né? Gente, é muito bom. Tá vendo? Vivendo e aprendendo. Passar pra cá, eu gosto de usar esse aqui, da Helmas. Tá sem sal, sem nada, viu? Eu não costumo colocar muito sal assim não, pessoal. Vou colocar esse aqui tudo aqui dentro. Não vou colocar ovo, porque tem alguns aqui que não pode com ovo, gente. Não pode. Então, portanto, não vou pôr. Aí esse vidrinho aqui, eu gosto de guardar ele pra mim fazer conservas, né? É muito bom. Misturar tudo aqui. Eu já tô temperando a carne ali, gente. Minha cunhada vai fazer um arroz. Agora vai fazer o arroz. E eu já vou temperar o feijão. Cortar essa linguiça aqui. Colocar no feijão. Não vou colocar sal, porque o sal da maionese é o suficiente. Olha que delícia. Olha. Vou passar pra essa vasilhinha aqui. Pode fazer o pano de tirar, tem graça. Aquele dia você quer. Nossa, eu fiz como que ele esqueci de comprar o garfo. Eu vou ter que fazer. Vou colocar na. Esses três, ele falou na hora que vem, meu. Só na hora que vem. Não, eu tinha dois. Eu quebrei os dois, arrancando cremosinho de dentro do freezer. Aí, gente, ficou assim, ó. E agora eu vou colocar na geladeira, vou colocar um sufilme aqui em cima. E vou colocar na geladeira pra ele esfriar, né? A cunhadinha tá fazendo um arroz aqui, gente, ó. O arrozinho dela aqui. Ei, meu arrozinho dela é gostoso demais. Ó. Cheirinho bom.
E eu tô aqui derretendo aqui, gente, ó. Daqui a pouco tá no ponto. Vou mexendo aqui, vai fervendo, vou mexendo, né? E aqui tá a carne, gente. Ó, minha cunhada trouxe, meu irmão jogou sal por cima. Vai deixar pegar um pouquinho, que ela tá levemente fria ainda, né? Olha que carne bonita. Hoje é o raio da farturona, gente. Você não tem que derramar, Micaela. Pronto, gente, já ficou pronto, ó. Que bonita essa calda. E agora eu vou despejar por cima aqui, que tá muito quente. Vou encerrar, porque ele cria ponto muito rápido também, gente, o ganache. Espia só, pessoal, que maravilha. Ih, quer rapaz vazia, meu filho? Você quer? Então, pega. Olha aí, pessoal, que maravilha que ficou. E agora eu vou quebrar uns bis aqui em cima. Piquei uma caixinha de bis. Era duas, mas a Flávia pegou outra, né? Vou colocar aqui em cima aqui, ó. Tá bonitinho, pode pôr? Tá, meu bem. Olha aqui, gente, que delícia. Vou comprar essa aqui. Hã? Assim, pessoal, olha que maravilha. Olha aqui, gente, ó. Olha a Micaela brava com o esposo dela. Aqui, ó. Aí mostrar de pertinho pra vocês verem, gente. Olha que maravilha. Agora eu vou levar também pra geladeira, pra gelar. Aqui, gente, ó. Saiu. Que gracinha aqui, pessoal, ó. Ganhei presente. Nossa, minha filha. Olha aqui, gente, que linda. Eu ganhei uma bolsa do Sérgio. Minha mãe acabou de chegar. Sérgio, aqui, ó. Comprei um véu pra senhora. Um véu pra mim, aqui, gente, ó. O Sérgio me deu um véu. Deixa eu olhar. E a Tia me dá uma bolsa, gente. Eu comprei uma bolsa, só que aí foi e pegou, hein? Eu. Olha aqui, esqueci, gente, olha que lindo! Ó! Oh, meu Deus, olha que lindo, meu filho! Obrigado! Obrigado! Gente, olha que amor! Fica bem no negocinho aqui, ó! De colocar! E ele me deu uma bolsa linda, eu vou mostrar pra vocês também! Ó! Aqui, minha mamãe chegou, gente, uma coisa boa! Vê que eu tô vendo. Sim, gente, minha mamãe chegou agora. Ah, obrigada por você também. Obrigada por você também. Amém. Deus começou a ser muito também, viu? Vocês veem, tudo que eu sou é graças a essa pessoa aqui, ó. Se eu sou o que eu sou, é graças aos meus pais e a minha mãe que deu taca em mim, ó. E me ensinou a ser uma pessoa de valor. Deu muito amor, muito carinho pra ela até hoje. Taca não, pessoal. É verdade, tadinha, é verdade. Mas enquanto eu tava com as pomadinhas, não, porque menino, se não levar umas tacas, eu era muito gostosa, gente. Não, tadinha, nunca foi lá, porque a mamãe era mais nervosinha. Hoje eu tô mais calminha. Todo mundo aqui já, gente. Olha que bênção de Deus, ó. Agora falta só dar os presentes da minha mãe, né? E depois eu mostro pra vocês a bolsa que o Sérgio me deu também. Mas gente, que todo mundo vai te dar, gente. Aqui, mãe, deixa eu falar aqui, meu, ó. Não vai ter bolsa. Nossa, que lindo, né? Ai, que lindo. Maravilha, lindo, lindo, lindo. Vai lá, gente. É. Esse vai. Eu queria arrancar ontem, não deixou. Vai pegar ele jogando bola. Não, deixa eu jogar, Fabinho. Não, você já muda, nem ajuda direito, nem sabe direito, não vou ficar. Aqui, gente, meu irmão já tá aqui fazendo um alto churrasco aqui, ó. Olha que maravilha, gente. Tá escuro, deixa eu virar aqui o ângulo aqui. Sensa, o churrasqueiro. Tá à vontade, Ana. Ó. A hora que você puder, você faz o queijo pra mim, você cura o queijo pra mim. Aí, pessoal, eu fiz 4 queijos ontem. Aí eu coloquei um aqui pra gente comer. Olha que delícia, né? Comer com a carninha assada é muito bom. E ele tá aqui assando aqui, meu irmão. Vai colocar aqui pra começar. Ah, eu vou lá temperar o feijão. Pega a linguiça aí, Micael. Eu resolvi, gente. Vamos assar aqui a linguiça. O pessoal quer que assa, ó. Olha que carne bonita, gente. Aí, ó. Lavei! Ó, a Micaela tá cortando a carne aqui, olha que carne boa. Não, essa carne tá bonita, Micaela. Essa tá, ó. Picanha? Picanha? Não é não. Não é não?
E aqui tá assando mais aqui, ó. Massinha, ó, gente. Coisa boa. Olha só. Enquanto todo mundo tá ali cortando carne. Vai pegando o pegador e vou colocando ali. E a Mica. Ixi, aqui, nossa, essa carne tá suculenta. Nossa, ó. Que carne bonita, pessoal. Todo mundo aqui. E eu vou lá temperar meu feijão. Então, vamos, gente, temperar aqui um feijãozinho. Coloquei aqui uma quantidade aqui de açafrão, alho, para dar um aquele sabor maravilhoso. Eu gosto mais do açafrão, gente. A gente gosta mais do açafrão aqui na comida, viu? Vocês sempre vão me ver me pôr, colocar açafrão em tudo aqui. A gente gosta mesmo, é muito bom. E colore também, né, pessoal? Chegou pra ela? Não come peixe bem frito, que comer carne assada, o pé sempre de carvão. Não, velho, não precisa chegar ao ponto de carvão, não, velho. Berra daqui é perigosa. Olha o peixe tem espinho, tem que deixar torrado. Lá do Rio de Escola, não, eu tô aqui, tá de volta. Lá do Rio de Escola já fala. Não comer carne pra passar. Nunca vi falar que uma moça morreu, que eu comer carne de burro. Uai, você virou onço? Uai, você virou onço mesmo? Não é um. Pode ligar. Não, nunca vi. Tá chegando lá. E aí, pessoal, tá aqui almoçando. Meu paizinho. Ah, tá, sei. Virou lá. Tem que tirar da esquina. Pra mim, gente. E depois do almoço, o pessoal deita. O meu irmão tá pegando o pé da minha mãe, gente. Vocês morrem de rir, porque eu não posso deixar aqui, que alguns entendem, outros não, né? Ele pega no pé da minha mãe, ele não ri até. Tá todo deitadinho ali. Olha lá, olha lá. Agora o coquinho, agora, mãe? Ó, ele começa, gente.
Mais um pouquinho, mãe? Branquinha, branquinha tá de 2P agora. Aqui, ó. Branquinha? Ai, branquinha. Gente do céu. A carne 90 reais o quilo, já ganha pra cachorro comer. Cachorro? É, a Flávia vai tirar aqui, pessoal. Tá quase no ponto. Tá quase no ponto, gente. Eu aceito bem mais cedo e consigo frisar o ponto certinho. Olha que delícia, gente, esse ganache. Olha que maravilha. Ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Então, gente, olha que maravilha, ó. Nosso bombom de travessa. Aquela pessoa ali, ó, ama. Tá sempre pedindo. É muito bom. Ai. Eu vou esperar fazer um pedido do Rebeto, porque eu tomei o Rebetinho. Ai, tive. Aí, gente, ó. Só faltou ficar mais geladinho pra ele ficar mais firminho, né? Ainda tá meio, meio quentinho, né, amor? Tá meio natural ainda. Tá meio natural, né? É natural. Olha que delícia, gente. O povo tá aqui lanchando. Sentei aqui pra finalizar esse vídeo pra vocês. E vim mostrar pra vocês o que eu ganhei no Dia das Mães. Olha só. Ganhei da Flávia essa cesta linda. Com esse cachepô, olha, coloca uma orquídea, gente, olha que lindo, olha, com esse balão maravilhoso, cheio de, tem uma xícara lá dentro, linda, chocolate, olha que bonito que a Flávia me deu, gente, olha que amor aqui, ela me deu essa cesta, aí eu não tinha mostrado pra vocês, o Sérgio me deu essa bolsa, né, essa bolsa aqui ele me deu, né, e eu já deixei aqui dentro já, eu peguei e coloquei aqui, e ela é boa, gente, ó, cheia de repartição. Aí ele me deu esse véu, né? Esse véu lindo. Olha que lindo, gente. Como minha mãe fala, minha mãe diz, só o porta-véu já é um presente, né? Até que é lindo o porta-véu, né? Ele me deu esse. E ele me deu também esse inário aqui, grandão de organista. Olha que lindo. Porque eu vou voltar a estudar a música, né? Ó, grandão. Tô só esperando o nosso órgão chegar. Ele comprou, nós dois, né, junto, comprou um órgão. Né, pra mim voltar, até eu já falei com a nossa a irmã aqui que dá aula pra gente, dá aulinha pra gente de música na igreja, né, a irmã Leidiane, aí ela, não, irmã Leidiane, já vamos pegar essa aula logo, né, porque eu já peguei aula já algumas vezes, né, tem aqui todo o material, né, de partitura, né, porque quando eu pertenci a outro ministério, eu toquei muito tempo cifra, eu sei tocar, sei ler cifra, no teclado, no violão, né, tudinho, mas órgão mesmo, partitura não, gente, eu já fiz aulinha com a professora algumas vezes, parei, né, mas agora eu vou voltar. Aí ela, não, já vou voltar às aulas de rápido, né, eu acho que essa semana o órgão chega, aí o dia que chegar eu vou mostrar pra vocês, né. Aí ele já me deu esse inário aqui grandão de tocar, né, tudo com as partituras certinho, né, aí ó. Aí eu vou voltar a pegar aula com a irmã, né, acho que é a nossa instrutora aqui, direitinho, pra mim aprender a tocar, né? Pra mim tocar aqui na igreja aqui do assentamento, porque a gente não tem organista aqui, gente. Aí a irmã nem sempre pode vir, né? As organistas da cidade, nem sempre. A nossa igreja tem bastante organista, né? Mas nem sempre elas podem vir. Então, nós, a gente aqui, né, tem que aprender. Aí eu acho que eu não vou ter muita dificuldade em relação a... Porque eu já tenho uma certa habilidade, né, com o instrumento, né? Como eu tô explicando pra vocês, eu tocava cifra na igreja, toquei muitos anos no Ministério de Louvor, né? Mas esse aqui não, esse aqui eu ainda tô na aula ainda, né, gente? Mas se Deus preparar, né, Deus já me deu o dom da música, Deus me deu o dom de louvar, né? A gente tá aqui é pra servir a Deus com os dons e com os talentos que Ele nos confiou, né? E eu sei que também você que tá me vendo tem o seu valor, né? E nunca é tarde pra recomeçar, pra realizar um sonho. Eu aprendi a tocar teclado, eu tinha 35 anos. E como eu já sabia tocar um pouco o violão, eu paguei a aula de música com o irmão da que dava aula pra nós lá, né? E eu fui, talvez se eu fui um mês, eu fui aqui pro YouTube aprender aqui, né? E ele ficava bravo comigo, a irmã paga a aula e não vem, tem que vir na aula, irmã Liane. E eu não ia nas aulas. Eu acho que eu peguei, assim, dentro de um mês eu fui umas 3, 4 vezes, talvez, né? Que era duas vezes na semana, eu não ia não. E eu aprendi em casa. Né, aqui no YouTube, no pessoal. Então, a gente que tem um sonho, eu quero dizer pra você, se você tem um sonho, gente, não olha números de idade, não. Idade só é um número, né? A nossa mente continua nova, a nossa mente continua jovem, né? Vai atrás, corre atrás, não importa o tempo, né?
ora, pede o Senhor, busca, confia no Senhor. O Senhor, quanto mais Ele vê o nosso esforço, a nossa dedicação, mais Ele nos abençoa, né? E é assim que tem sido na minha vida, tá bom? Então eu vim aconselhar você, corre atrás dos seus sonhos. E eu já li muita coisa aqui embaixo nos comentários sobre sonhos, né? Que a pessoa parou, estagnou, por causa, não sei o quê. Não, gente, nunca é tarde. Nunca é tarde para começar, para recomeçar, tá bom? Então, isso aí, eu vim mostrar para vocês esse presente que eu ganhei da minha mãe, né? E eu vou levar o dela, eu vou fazer compra semana que vem e eu vou levar o dela também, tá bom? Que eu vou comprar para ela, né? E é assim, gente, foi um dia maravilhoso, todos já foram embora e a gente está, e nós estamos aqui. Só eu e meu esposo, né? Todo mundo foi embora e nós estamos aqui. Muito obrigada você que ficou até aqui, que o Senhor abençoe sua vida, sua semana, que seja abençoada, que seja rica em misericórdia, que seja cheia de saúde, que o Senhor te traga aquilo que você merece, tá bom? Que você necessita, que você quer. Fiquem todos com Deus, recebe o nosso abraço e até o próximo vídeo.